4, 3, 2, 1. Se acontecer um barulho perto de você, é um anjo chegando para receber suas orações e levá-las a Deus. Então, abra o coração e comece a louvar. Sinta o gozo do céu se derrama no altar, que o anjo já vem com a bênção nas mãos. Tem anjos voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheia de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Passeiam, a igreja se alegra, ela canta, ela chora, ela ri e congrega, abate o inferno e dissipa o mal. Sinta o vento das asas dos anjos agora, confia, irmão, pois é a tua hora, a bênção chegou e você vai levar. Anjos voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheia de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Vou apresentar a batida rasqueado 3. Dedo para baixo, sim. Não ficar assim. Vamos lá. Aumento o polegar, indicador e o médio. Faço a inversão aqui. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Faça sempre olhando. Você ainda não está acostumado com a corda, no caso de uma batida. Não tem intimidade com o instrumento. Não faça olhando para as paredes do teto. Faça sempre olhando. Use a contagem. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ela vai ajudar você a decorar melhor o som, a se coordenar melhor. Então, na mão esquerda, nós temos que uma sequência do D, M e A, o tempo todo. Cada vez que eu faço esses 5 toques, 1, 2, 3, 4, 5, é uma sequência. É um tempo da batida. Uma sequência. Duas sequências. Três sequências. E aí por diante, 4. Então esse polegar que vai mandar. É o polegar que vai dizer a hora da mudança. Então se eu falar aqui, ó, eu vou fazer 2 tempos no D, Ré maior. Eu vou fazer 1 tempo no EM, Mi menor.
e um tempo no Lá, Lá maior. 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Ok? Faça isso, repita. Também antes de cantar ou tocar a canção, faça essa troca de um para o outro, assim, ó. Repita umas 20 vezes antes de aplicar a batida da mão direita. Então, D, vai na M, vai no A. Enquanto sua mão ficar tremendo, sem jeito, ela não, você não está pronto para colocar a batida. Então, quando ela ficar assim, ó, com a mudança segura, irá tocar a canção. Tem que gostar, né? Mais uma vez eu falo, tem que ter determinação. É essa prática, é a esquerda que manda. Quanto melhor for a sua esquerda, mais rápido você aprende a música. Não se preocupe já em juntar as duas mãos. A mão direita não é tão difícil quanto parece para muitas pessoas. Então, é aqui, ó, a mão tem intimidade com as posições que faz a pessoa tocar. Ok? Olá, sou o Jaime Toledo, professor de violão, e criei um canal no YouTube onde apresento o meu curso de violão para iniciantes. O meu objetivo maior é dar ao iniciante a condição de aprender, de acreditar que ele pode aprender a tocar violão. Não importa o nível que ele vai chegar, mas pelo menos para ter um básico, onde ele possa se divertir com a canção, onde ele pode tocar em casa, tocar nas igrejas, tocar entre os amigos. Como é uma arte tão bela, que nos dá tanta alegria, e também a todos aqueles que estão à nossa volta. Estou apresentando uma apostila para iniciantes. Muitos vídeos-aulas já coloquei em meu canal, canções fáceis, canções que todo mundo pode e tem condição de aprender. Criei no playlist do meu canal a divisão deste curso, onde você tem as primeiras partes, violão para iniciante, né? O início do curso, onde eu coloco no início tudo aquilo que precisa para aquele que está começando. Como pegar no violão, como fazer as primeiras batidas, qual a visão que ele tem que ter neste início. Não adianta tentar pular etapas. Isto é muito perigoso e onde pode pegar vícios e muitas vezes desistir no meio do caminho, achando que é difícil. Nessa apostila eu apresento este básico. No canal eu já tenho os vídeos aulas prontos, onde todo mundo pode consultar os vídeos e seguir por esta apostila. Nesta apostila eu coloquei os primeiros acordes, que são os acordes básicos. Eu apresento, né, as primeiras canções, as mais simples, as melhores para ser tocada pelo iniciante. Nesta apostila eu apresento as primeiras teorias musicais, que também já tem vídeos no meu canal explicando tudo. Tem a primeira parte de como solar o violão, como é que eu faço para solar o violão. Tem também a primeira parte, como é que eu faço para arpejar o violão, que é o mesmo que dedilhar. Portanto, uma oportunidade única para todos aqueles que sonham um dia tocar um violão, tocar música, canções, para que ele possa trazer alegria, trazer paz e se divertir. Estou dando uma oportunidade para que possa dar o primeiro passo. Para aqueles que querem adquirir essa apostila, canções essas, que a maioria já estão no meu canal, comigo cantando e ensinando como fazer os acordes e como fazer a batida. As matérias básicas para o iniciante, os primeiros acordes e canções fáceis, como solar o violão, como arpejar o violão, as primeiras teorias musicais, com vídeos-aulas no YouTube para consultar com acesso livre. O valor hoje desta apostila, do qual eu envio em PDF por e-mail ou também pelo WhatsApp. O valor dessa apostila é... Caso queira algum vídeo-aula de alguma música específica, daquelas que ainda não estão no meu canal, me encomenda este vídeo-aula, o qual eu cobro
do qual envio pelo e-mail as cifras, o MP3 comigo cantando, o MP3 do playback e o vídeo-aula com os ensinamentos. Tudo isso vai pelo e-mail. Algumas coisas cabem pelo WhatsApp, envio também pelo WhatsApp. O pagamento é feito pelo depósito feito. Qualquer dúvida, entre em contato comigo pelo WhatsApp, do qual abaixo segue meu telefone. Desilusão, meu bem, quando acordou estava sem ninguém. Sozinha no silêncio do seu quarto, procura a espada do...